Pois é, estamos aqui agora no Brasil, não estamos ainda nos Estados Unidos. Na verdade, eu vim para cá porque a gente teve um grande evento para mais de 10 mil pessoas, que é o CBTD, que eu fiz parte da organização. E aí era 2 dias antes da primeira partida do Brasil em Nova York. A gente decidiu ficar por aqui e a nossa viagem começa daqui 2 dias. Sim, daqui 2 dias chegamos nos Estados Unidos, aí nós vamos para o primeiro jogo da Filadélfia, nós voltamos para Orlando, pegamos o nosso motorhome e aqui vai começar a nossa viagem. De Orlando para Miami, de Miami, se tudo der certo, o Brasil em primeiro, nós vamos para Houston, no Texas, do Houston para Nova York, ficaremos aí 35 dias mais ou menos no nosso motorhome. Mas por enquanto, dá uma olhada como é que foi o primeiro jogo do Brasil, aqui no Brasil, no interior de São Paulo, em família, bora! Quanto você acha que vai ser o jogo? O Brasil vai ganhar de 1-0. 1-0 Brasil, vamos continuar. Quanto você acha que vai ser o jogo do Brasil hoje? Eu acho que vai ser 2-1 pro Brasil. 2-1, gol de quem? Do Vinícius Júnior. 1-0. O jogo hoje vai ser 3-0 Brasil. 2-1. 2-1. O jogo vai ser 2-1 pro Brasil. 2-1. 3-2 Brasil! Uns 2-1 vai pro Brasil. Eu posso explicar a minha teoria. Eu acho que vai ser 1-0 pro Marrocos ou 1-1. Por quê? Porque se ou empatar ou o Marrocos ganhar, o Brasil vai se ligar e vai ganhar o resto dos jogos. Eu acho que vai ser 1-1. 1 Brasil. 2-1. 3-2. 2-1. 1-1. 2-1. 2-1 Brasil. Eu acho que vai ser 3-0 Brasil. Você filmou? Para celebrar o início da Copa do Mundo, vamos pular a fogueira aqui, festa junina no Brasil. Vamos lá? Tradição brasileira. Vamos ver se dá certo. 3, 2, 1, foi! Você foi nos Estados Unidos, você foi tomar um peito, né? Ah, maluco! Fui! O que você achou do jogo? Olha, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu esperava um pouco mais do Brasil. O Brasil tomou um vareio no primeiro tempo. Poderia... Se o Vini Júnior não faz aquele golaço que ele fez, o Brasil não ia fazer gol na equipe do Marrocos. O que você achou do jogo? Achei que o Brasil tava muito apático, muito com medo de jogar, sabe? Achei que faltou vontade, que nem os jogadores de jogar mal, faltou pros do Brasil jogarem bem. Achei que faltou isso, faltou vontade. Jogamos mal. E o goleiro, né, não tenho o que falar sobre ele. E o que você achou do jogo? Muito obrigado por assistirem. Vai Corinthians, vai Brasil. Depois de vários dias no Brasil, um empate na estreia, estamos pegando avião de volta para Orlando, onde de lá vamos preparar o nosso motorhome e vamos para Filadélfia. Então no próximo episódio você já vai ver a nossa aventura na Filadélfia para o segundo jogo, Brasil e Haiti. E aí, qual será que vai ser o resultado? Bora!